Não basta ser potente, tem que ter qualidade. Pancadão Mega Laser. DJ Ribamar, de Teresina, Piauí. Uma tarde tão linda de sol, ela me apareceu. Com um sorriso tão triste, um olhar tão profundo, já sofreu. Suas mãos tão pequenas e frias, sua voz tropeçava também. E falava da infância que lágrimas nunca teve ninguém. Nunca teve amor, não sentiu calor de alguém. Nem sequer ouviu a palavra carinho, seu ninho não existiu. Sinceramente eu chorei de tristeza ao ouvir tanta coisa que a vida oferece e a gente padece sem querer. Depois de tudo que eu vi, não consigo esquecer. Ela me disse adeus e se foi, nem seu nome eu sei dizer. E onde ela veio, pra onde ela vai? Oh, oh. E onde ela veio, pra onde ela vai? Não sei dizer. Metal Laser. Potente, tem que ter qualidade.